Olá amigos, sejam bem-vindos ao meu canal no YouTube. Hoje você vai aprender a fazer aquela torta de frango deliciosa, bem cremosa, para você comer aí com a sua família. Sem enrolação, vamos já para os ingredientes. Bom, tem muita gente que pergunta como que eu uso isso daqui, ó. É esse botijãozinho aqui. Aí eu coloco, travo, fecho. E ele tem uma adaptação para você colocar no botijão de cozinha, tá? Bom, vou ligar o meu fogo aqui. Vou diminuir para fogo baixo. Vou colocar fiozinho de azeite, colocar um pouquinho a mais. E vou esperar esse azeite começar a esquentar. Aqui eu vou colocar 5 dentes de alho bem picadinho. Agora eu vou misturar e vou deixar dar uma refogada aqui nesse alho aqui. Bom, mamãe separou todos os ingredientes, gente. É bastante ingrediente. É muito. E tá me ajudando aqui. A gente tem uma pia de louça para lavar. Eu tenho que recolher roupa, estender ainda a roupa e bater ainda guardanapo. Gente, quem vê pensa, né? Que ele vai fazer tudo isso sozinho. É, eu e ela. E aí, vocês também fazem 1001 coisas ao mesmo tempo? Responda aqui nos comentários. Vou colocar aqui uma cebola grande picadinha. Vou misturar aqui, gente. Vou deixar a cebola dar uma leve refogada. Ajude o nosso canal a crescer. Dê um like nesse vídeo, comente, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seus amigos. Aqui, gente, eu tenho 2 colheres de sobremesa de colorau. 1 colher de sobremesa rasa de sal, 2 colheres de sobremesa de orégano e meia colherzinha de sobremesa de cominho em pó. Agora eu vou misturar aqui. Eu vou misturar aqui para dar aquele cheiro, aquele sabor, aquela cor linda. Aqui, gente, ó. Eu tenho um peito de frango desfiado, ele pesou 760 gramas, a gente cozinhou com água, meia colher de sopa de sal e um pouquinho de óleo. Você cuidado no sal, porque depois vai sal na receita, na mussarela vai sal. Na azeitona, na mussarela. É, na azeitona, na mussarela. E agora eu vou misturar aqui para o frango refogar com o restante dos ingredientes. Bom, aqui já está bem misturado. Agora eu vou colocar uma latinha de milho sem conserva. Eu vou colocar uma latinha de ervilha sem a conserva. Ó, aqui a gente tem mais ou menos umas 150 gramas de azeitona picada, ou a gosto, tá? Aqui nós temos 2 tomates médios picados. Minha mãe colocou sal por cima para dar uma desidratada. Eu aperto assim, ó, para sair o restante da água e eu vou colocar aqui, tá? Bom, eu vou colocar aqui. Eu já vou dar uma misturada, até porque tô com medo de as coisas pegar no fundo, né? Eu acho que eu peguei uma panela muito pequena, porque a outra já era muito grande. Então eu vou ter que mexer essas coisas aqui com extremo cuidado para não cair. Aqui, ó, eu tenho 2 xícaras de chá de 240 ml de leite. Eu vou acrescentar aqui 2 colheres de sopa de amido de milho. Vou dar uma misturada aqui e agora eu vou colocar aqui. Se a gente perceber aqui que se eu perceber que foi pouco, aí eu coloco mais. Aqui eu vou misturar bem. Eu tenho um molho aqui de pimenta no canal, eu vou colocar 1 colher de sopa dele. Ele vai aparecer nos cards aqui, ó. Minha mãe que fez. Tá? Ele é um pouquinho ardidinho. É 2. 2? Pode pôr 2. Vou colocar mais uma aqui. E vou deixar também o link na descrição desse vídeo. Se você não gosta de pimenta, Essa
pimenta é perfeita. Pra quem não gosta de usar muito tempero na comida, como ela já tem tempero no meio, ela fica uma delícia. Eu vou misturar novamente aqui, ó. Isso daí, Rodrigo, pensa no macarrão al dente. Al dente, meio durinho. Você temperar. Ah, meu... Tá escutando, gente? Macarrãozinho aqui al dente. Jesus amado. Bom, eu vou diminuir para fogo bem baixinho. Eu diminui o meu fogo para fogo baixo. Vou tampar e vou deixar dar uma leve cozinhada, chegada, né, que fala, por uns 2 minutinhos. Ó, como que ficou. Me dá uma colher para pegar o requeijão, mãe. O frango absorveu o leite, os outros ingredientes. Eu vou desligar o fogo. Com o fogo desligado, eu vou colocar um potinho de requeijão cremoso de 200 gramas, que ele vai dar aquela cremosidade final. E agora eu vou misturar bem tudo aqui para dar aquela cremosidade final. Esse molho aqui, se você não deixar ele muito líquido, ele se torna um molho coringa, tá? Você pode fazer salgado, você pode rechear risole, você pode rechear coxinha, mas não pode estar líquido, tá? Tem que estar mais firme, menos quantidade de leite. Nossa, gente, tá bom? Eu tô salivando aqui, Rodrigo. Fazer um macarrão no meio do macarrão. Canudinho, rechear canudinho. Isso, rechear canudinho. Que mais? Comer com arroz. Com pão. Com pão. Nossa, com pão, mãe. Sem brincadeira. Com pão. Agora eu vou corrigir o sal. Tá bom de sal. E pra finalizar, vou colocar cheiro verde a gosto. Tá? Novamente eu vou voltar a misturar tudo. Vai lá. Uma dica também aqui, ó, é você deixar esse frango aqui, esse recheio, esfriar, tá? Pra você colocar na massa, porque na massa vai fermento, você não pode colocar o recheio quente. E agora eu vou esperar esfriar, gente. Aqui no meu liquidificador eu vou colocar um ovo, vou colocar uma xícara de óleo, a medida de xícara é 240 ml, 2 xícaras de leite, a medida é 240 ml cada uma. Vou tampar o meu liquidificador, vou deixar bater por 30 segundos a 1 minuto, ou até ficar homogêneo. Bom, gente, deixei 30 segundos. Vou colocar aqui um caldo de galinha. Se você não quiser o caldo de galinha, você coloca sal a gosto. E aqui eu vou colocar 2 xícaras de farinha de trigo peneirada sem fermento. A medida de xícara é 240 ml cada uma. Vou colocar um pouquinho agora. Eu vou bater e vou colocar com o meu liquidificador em movimento. Bom, misturado bem, gente, ficou uns 3, 4 minutinhos. Para finalizar, eu vou colocar uma colher de sopa de fermento em pó. Tá? Ou você mistura manualmente, ou você bate aí uns 5 segundinhos. Eu vou bater uns 5 segundinhos. Vou dar um pouquinho de fermento em pó nas laterais aqui, ó. Agora eu vou passar para minha forma. Ó, eu tenho uma forma aqui untada com óleo e polvilhada farinha, tá? As medidas eu vou deixar na descrição desse vídeo. A massa aqui, ó, eu vou colocar um pouquinho mais da metade. Tá bom? Agora eu vou espalhar bem aqui. Dá uma chacoalhadinha assim, ó. Bom, gente, o meu frango já tá frio. Nossa, tem recheio aí, hein? Tem bastante recheio. Agora eu vou colocar aqui, que depois fica mais fácil para acertar.
Uma torta bem recheada, bem cremosa. Aqui, ó, eu tenho umas 250 gramas de mussarela ralada que eu vou colocar por cima do frango aqui, ó. Certo? E agora eu vou colocar o restante da massa. E agora eu vou espalhar assim, ó. E agora eu vou colocar mais um pouquinho de mussarela em cima, para dar aquela dourada, para dar aquela enfeitada. Aqui em cima tem mais ou menos umas 200 gramas. Você pode colocar menos, tá? Colocar um pacotinho de queijo parmesão ralado. Bom, gente, o meu forno já está pré-aquecido. Como o forno de casa demora um pouco, a gente colocou 230 graus. Depois eu volto para dizer quantos minutos que ficou, tá? Já está bem assado, bem douradinho. Eu deixei dar uma esfriada, estava muito quente. Ficou aproximadamente 45 minutos no forno. A gente teve que abaixar um pouquinho o fogo, tá? Agora eu vou cortar aqui. E vamos ver como que ficou, né? Olha. Olha só, gente. Agora eu vou passar pro prato. Tá aí, gente. Se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seus amigos. Olha. Olha. Um abraço, Deus abençoe. Olha aqui. E até o próximo vídeo.